Bom dia, galera do canal Negócios e Política. Tudo bem com vocês? Fala, meus amigos, minhas amigas. Andei sumido por um tempo. Resolvi gravar um vídeo aqui para falar um pouquinho sobre as eleições municipais da cidade de São Paulo e também de algumas coisas que vem acontecendo, de algumas decisões que eu andei tomando. Enfim, antes de mais nada, queria pedir para você: se inscreva no canal, deixa o like, comenta, compartilha. Ajudem o canal a crescer. Quem quiser também me seguir no Instagram, o meu Instagram é Bruno Barros Oficial 07. Então sigam lá no Instagram, a gente está sempre postando também conteúdos bacanas. E vamos lá, gente, falar um pouquinho de tudo que está acontecendo no cenário político, das eleições que estão acaloradas agora, entrando na reta final de campanha, né? Todo mundo sabe que eu sou aí um apoiador do Pablo Marçal. Vejo ele aí como a melhor opção para a Prefeitura de São Paulo. Até porque no cenário político atual, se a gente for separar o joio do trigo, tá bem difícil ter uma escolha. No caso do Marçal, não é por dificuldade de escolha. Eu acho que o Pablo Marçal é uma figura nova na política e que tem ideias inovadoras e que com certeza não está corrompido pelo sistema como a gente vem observando aí outras pessoas. Eu não gravei vídeo, por exemplo, para falar daquela cena patética e bizonha que foi a cadeirada do Datena nele. Inclusive tem muita gente que acha que aquilo é normal, que acha que aquilo foi legal. Gente, eu vou falar para vocês, agressor é agressor em qualquer situação. Quando a pessoa não tem capacidade de raciocínio para poder levar algo para o debate, ela acaba se expressando de outra forma. No caso do Datena, todo mundo sabe que ele teve uma reação análoga aí a um orangotango, né? Que não consegue ter um raciocínio lógico e aí pega a primeira coisa que vê pela frente e acaba arremessando. E o que me deixa descompensado ou desconfortável é ver que tem pessoas que acham isso normal, que acham isso legal. E falam ainda, às vezes, que o Marçal mereceu. Quando eu vi tudo isso acontecendo, e por muitas reflexões que eu venho tendo também, eu decidi excluir do meu ciclo de amizade pessoas que pensam dessa forma. Até porque um ambiente tóxico, ele pode contaminar você que tem boas intenções. Fica essa dica. Quando você está em um lugar onde todas as pessoas ali são contrárias a você, isso mostra que você não é bem-vinda. Então o que você tem que fazer é se retire desse local e realmente tenha ali conversas, tenha relações, tenha diálogo com pessoas que compartilham do seu pensamento, que veem algo construtivo naquelas ideias que você fala. E eu tô falando isso aqui, gente, porque isso vai muito de encontro com o que está acontecendo no cenário político atual. Mas, como vocês sabem, o canal é voltado para negócios e política. Eu ainda não fiz um vídeo especificamente voltado para negócios. Eu estou preparando um material bem legal, que eu acho que vai dar uma sacudida. E vou falar de uma empresa aí que é extremamente esquerdista e que lidera o mercado nacional no seu segmento, muito por conta das pessoas de direita que gastam o seu dinheiro nessa empresa e não se deram conta ainda que estão colocando dinheiro em uma empresa que só apoia gente da esquerda. Mas isso é um assunto para um outro vídeo e é um material muito bem trabalhado que eu estou organizando. E eu falo para vocês que quando eu soltar esse material aqui, isso vai bombar. Pode ter certeza. Por isso, peço novamente para vocês que deixem o seu like, comentem e compartilhem aí no canal para que a gente possa crescer. Bom, chegando às retas finais aí do primeiro turno das eleições, eu sinceramente gostaria que a eleição fosse decidida no primeiro turno para que o Pablo Marçal já fosse eleito a prefeito de São Paulo por ser a melhor escolha, mas pelo que a gente vem acompanhando aí, provavelmente vai ter um segundo turno. Não dá para saber se o segundo turno vai ser com Boulos ou se vai ser com Nunes. Isso é algo que ninguém consegue cravar ainda, mas
Ontem eu estava acompanhando uma live ao vivo do Pablo Marçal e ele estava fazendo campanha na comunidade do Higienópolis, em São Paulo, e dava para ver aquela multidão, né? Apoiando o candidato, a força que ele tem quando vai para as ruas. E fica nítido que isso não acontece quando os outros candidatos saem para fazer campanha nas ruas. Infelizmente, galera, hoje a mídia brasileira, que é o quarto poder, ela é comprada e vendida ao sistema. E quem tem dinheiro acaba tendo poder de influência nas decisões desses grupos espúrios. Só que graças a Deus e à internet, hoje nós temos a liberdade de poder, por exemplo, gravar um vídeo como esse que eu estou gravando aqui para vocês e expor a minha opinião. Porque até um tempo atrás, e não é muito longe, há 10 anos atrás, as pessoas ficavam vendidas pelas opiniões das grandes meios de comunicação. Como a Rede Esgoto, por exemplo. Vale ressaltar, eu já falei isso no meu canal outras vezes e gosto sempre de repetir, que Dr. Enéas Carneiro, que era um médico pós-graduado, que dava aula de medicina, o pai do eletrocardiograma, era tratado como louco, era tratado como um imbecil, como um mentecapto, enquanto o Lulinha Paz e Amor era ovacionado. Não sei se vocês viram aí as notícias, mas ele vetou a ação do Congresso para zerar o IPI das pessoas lá no Rio Grande do Sul que sofreram com as enchentes e precisam agora comprar a linha branca, a linha marrom, para poder reconstruir as suas vidas, comprar os seus eletrodomésticos, os seus eletroeletrônicos. Esse é o ladrão de 4 dedos que está aí presidindo a nação. Que a gente sabe também que é uma coisa muito estranha. Inclusive, eu já queria até deixar esse assunto aqui. Pablo Marçal, fique de olho no que vai acontecer nas eleições, porque a gente sabe que as urnas eletrônicas, os códigos-fontes, não são confiáveis. Porque, gente, parem para pensar. Os Estados Unidos, o Canadá, o Japão e tantos outros países por aí que são de primeiro mundo e que tem uma tecnologia super desenvolvida e que tem muita grana, até hoje optam pelo voto impresso com contagem e auditoria. Mas o Brasil desenvolveu uma urna eletrônica que é a salvação de tudo e que não pode ser auditada no momento que não convém para eles. Vamos parar para pensar? Vocês acham mesmo que os Estados Unidos não teria poder tecnológico ou poder de grana para ter algo eletrônico? Para sintetizar suas eleições? Gente, entendam uma coisa. Quando o voto é impresso e você consegue contar esses votos, fica mais difícil você manipular as eleições. Agora, essas urnas eletrônicas, o país que é criador da NASA, que lança foguete para o espaço, ainda faz ali a sua votação no papelzinho com contagem. Mas o Brasil, que é o Canaã, que é a terra que emana leite e mel, tem a urna eletrônica, que é a salvação de toda a humanidade. É de se pensar, não é, galera? Bem, e falando um pouquinho sobre isso, vamos voltar ao assunto das eleições. Todo mundo sabe que os debates estão acontecendo. Nesse último debate, inclusive do SBT, foi um que a postura do Pablo Marçal ela já mudou. Ele focou bastante nas propostas, a não ser quando a Chatabata quis atacar ele, mas aí rapidinho ele já refuta todos os argumentos, porque todo mundo sabe que ela não passa de uma para-choque de comunista, né? E tá ali para tentar angariar alguns votos para outros candidatos, o que não vai conseguir. Viu, Chatabata? Você não vai conseguir porque o Pablo Marçal, ele é um fenômeno. Ele consegue tirar voto dos bolsonaristas. Inclusive, gente, vocês que falam aí que os bolsonaristas são gados, por que os gados não estão indo para o lado do Ricardo Nunes? Isso prova que gado aqui é a esquerda. Porque se o Lula mandar
o povo da esquerda votar no Aracy Chateaubriand, que já morreu, as pessoas vão votar. Você entendeu a diferença? Hoje muita gente que votou no Bolsonaro em 2018, em 2022, assim como eu, apoia o Pablo Marçal. E por que eu tô falando sobre isso? Porque vamos saber separar as coisas, tá, gente? A direita não tem dono. A direita é um lado de escolha, de liberdade, é um lado de economia livre, de você poder se expressar, de poder você exprimir a sua opinião. E você pode sim ser pautado, ou você pode ser comunicado, processado, enfim, por algo que você fale em algum vídeo, ou numa rede social como o Twitter, como o Instagram, tá tudo bem, tá tudo certo. Mas ninguém pode limitar o seu direito de poder ter a liberdade de falar o que você pensa. Então, Pablo Marçal, eu queria te dizer que nós da direita estamos sim contigo. Esperamos que você cumpra com as suas promessas. Fácil não vai ser, mas eu tenho certeza que alguém que venceu na vida como você venceu tem tudo para fazer um bom governo. Galera, eu vou começar a postar vídeo todos os dias aqui no canal. Peço que vocês deixem um like, comentem, compartilhem, se inscrevam. Tamo junto e até o próximo vídeo. Um abraço. Fui.